falou com Abraão: sai da tua terra para um lugar onde eu te mostrarei, e lá farei de ti uma grande nação. Deus falou com Abraão: sai da tua terra para um lugar onde eu te mostrarei, e lá farei de ti uma grande nação. Pelos olhos da fé, pelo seu amor, ele seguiu e não disse não, mas disse sim. Pelos olhos da fé, pelo seu amor, ele seguiu e não disse não, mas disse sim. Deus falou com Abraão: homem de muita fé, sai da tua terra para onde te mostrarei, e lá farei de ti uma grande nação. Pelos olhos da fé, pelo seu amor, ele seguiu e não disse não, mas disse sim. E não disse não, mas disse sim. Deus está na frente de qualquer situação. Pode vir um contratempo, ele tem a solução. Deus é sempre favorável para quem vive em oração. Quando Deus está na frente de qualquer situação, pode vir uns contratempos, ele tem a solução. Deus é sempre favorável para quem vive em oração. Pode ser Paulo e Sila, pode ser Pedro e João, pode ser a sua casa ou a casa do irmão. Deus é sempre favorável para quem vive em oração. Apesar do temporal, você vai sobreviver. Você é um escolhido e Deus ama você. Ser fiel até o fim, assim podemos dizer. E há momento em nossa vida que chegamos a perecer. Então se desviar da fé é o que faz a diferença entre eu e você, Abraão e Tomé. Tem que acreditar no que Deus fez por José, no que Deus fez por Davi, por você também fará. Angústia e sofrimento, muitos de nós já passou. Mas quem acredita em Deus, ele é o Consolador. E com Deus você supera o que nunca superou. O Senhor é meu pastor, sei que pode.
morte pra filho testemunhar. Quando Deus está na frente de qualquer situação, pode vir os contratempos, Ele tem a solução. Deus é sempre favorável pra quem vive em oração. Ela veio do outro lado lá. Se tratando da sua fé, ela se converteu no interior do Paraná. Ela veio do outro lado de lá. Se tratando da sua fé, ela se converteu no interior do Paraná. Com seu esposo, que era um braço forte, saíram de Cianorte lá em São Paulo pelejar. Ela é muito querida, ela é muito bonita, conhecida por Anitta, uma mulher guerreira, uma grande mulher. Ela é muito querida, ela é muito bonita, conhecida por Anitta, uma mulher guerreira, uma grande mulher. Ela é a matriarca de uma grande nação. Até o nome de Jesus tem sua filiação. Ela é muito bonita, conhecida por Anitta. Ela e sua família, Deus o abençoou. Na sua caminhada, teve lá a sua conquista e a perda inesperada. O seu esposo arrebatado, se foi seu santo amado, o seu grande amor. Além de ser seu marido, é um grande pregador da palavra do Senhor. Deus a arrebatou, deixando ela magoada, lembrando do seu amor, há muitos anos casada. Ele fez um bom combate pra Deus, já era um homem santificado. Elias Sebastião, o grande pregador, resgatou muitas vidas e sua família se salvou.
verão de Cianorte pra em São Paulo beijar. Ela é muito querida, ela é muito bonita, conhecido por Anitta, uma mulher guerreira, uma grande mulher. Ela é a matriarca de uma grande nação. Até o nome de Jesus tem sua filiação. Ela é muito bonita, conhecida por Anitta. Ela e sua família, Deus o abençoou. A sua caminhada teve lá suas conquistas e a perda inesperada. Seu esposo arrebatado, se foi o seu santo amado, o seu grande amor. Um grande pregador da palavra do Senhor. Jesus arrebatou, deixando ela magoada. Lembrando do seu amor, há muitos anos casada. Ele fez o bom combate pra Deus, já era um homem santificado. Ilha Sebastião, o grande pregador, resgatou muita vida e sua família se salvou. Ele fez o bom combate, terminou a carreira e guardou a sua fé. E Deus o levou pra ele ficar do lado de Jesus de Nazaré. Ele fez o bom combate, terminou a carreira e guardou a sua fé. E Deus o levou pra ele ficar do lado de Jesus de Nazaré. E aqui eu narrei, achei um ouvido um pouco da história de Ilha Sebastião e da filosofia. Ela veio do outro lado de lá. Se tratando de sua fé, ela se converteu no interior do Paraná. Pastor, eu sei que posso acreditar. O Senhor é o bom feitor, nada me faltará. Preciso de amor, o Senhor me dá. E de ser disciplinado tenho que aceitar. O Senhor é autoridade, também consolador. Toda honra e toda glória é dada ao Senhor. Toda honra e toda glória é dada ao Senhor. Autor da minha fé, santidade e amor.
está comigo. Se estou alegre, o Senhor também está. Se estou na bonança, o Senhor me prosperou. Se estou no deserto, o Senhor consolará. Toda honra e toda glória é dada ao Senhor. Autor da minha fé, santidade e amor. Estou triste, o Senhor está comigo. Se estou alegre, o Senhor também está. Se estou na bonança, o Senhor me prosperou. Se estou no deserto, o Senhor consolará. Toda honra e toda glória é dada ao Senhor. Autor da minha fé, santidade e amor. Toda honra e toda glória é dada ao Senhor. Autor da minha fé, santidade e amor. A certeza é a luz. Você está desanimado. Título do hino: Ao monte. Esse. A outra metade. Às vezes você esquece da sua grande importância. Escute e reclama muito, parecendo uma criança. Você foi resgatada por Deus para brilhar, ser a luz do meu caminho e também te ajudar. Deixa Deus te usar, deixa Deus te usar. Você tem importância para nossa história mudar. É bom e é perfeito, sempre dá a condição. Seja pai ou seja filho, mãe ou irmão, a vida é bem melhor se deixar te apontar. A missão de Deus é clara, unidos tem que andar. Deixa Deus te usar, deixa Deus te usar. Você tem importância pra nossa história mudar. Você é outra metade do meu ministério. Reconheça sua importância
dia, reflita, isto é sério. Deus te abençoou, salvado acompanhar. Você é a outra metade, deixa Deus te usar. Deixa Deus te usar. Deixa Deus te usar. Você tem importância pra nossa história mudar. Deixa Deus te usar. Deixa Deus te usar. Você tem importância pra nossa história mudar. Os projetos não são bem, é do Senhor Jeová. Deixa Deus te usar. Deixa Deus te usar. Você tem importância pra nossa história mudar. Da música, conheço Deus. Eu tive um tempo de angústia, vivia na solidão. Pensava que tinha amigos, mas era tudo ilusão. Hoje leio as páginas do livro que eu não tinha. Vejo quantas misericórdias Deus teve por minha vida. Agora conheço Deus, sinto Ele em minha vida. Deus sempre me protegeu, mesmo sem fé que eu não tinha. Hoje tenho compromisso com Deus, estou aprendendo a andar nos caminhos do Senhor. Eu quero sempre caminhar. Oh Senhor meu Deus, me dê conhecimento. Eu não quero mais sofrer como antigamente. Quero dar testemunho ao mundo do que Deus fez em meu viver, as mudanças da minha vida, para eu te obedecer. Deus também faz por você, Deus faz por você. Se quiser mudar de vida e a Ele obedecer, Deus faz por você, Deus faz por você. Se quiser mudar de vida e a Ele obedecer. Título do hino: Pai. Pai, Pai, eu quero te dizer que às vezes tão perto, estou longe de você. Pai, mas eu quero te falar, pode contar comigo, que eu vou me esforçar para estar contigo quando te me precisar. Pai, eu te amo, eu amo você, mas não sei me
me expressar, peço pra me compreender. Sou a criança de ontem e quero te escutar, pra que tudo vá bem no meu caminhar. Pai, sei que o filho não cresce pra você, sempre é uma criança precisando de apoio pra poder viver. Pai, você já percebeu que os filhos de hoje são muito inteligentes, mas não chegam perto da sua experiência. Pai, eu te amo, eu amo você, mas não sei me expressar, peço pra me compreender. Sou a criança de ontem e quero te escutar, pra que tudo vá bem no meu caminhar. Título: Uma Nova História, ritmo anos 60. Quantos sonhos você tem, só a Deus deve temer. Não tenha medo de nada, pois Ele está com você. Escreva uma nova história, fale de Deus em seu viver. Deus mudou minha vida e a sua pode mudar. Saia dos velhos costumes, que Deus vai te abençoar. Diga não à cobiça e a paz reinará. Tenha fé mais um pouco e não pare de lutar. Não olhe para a direita, não olhe para a esquerda, só para frente deve olhar. Se olhar para os lados, você vai desanimar. Deus mudou minha vida e a sua pode mudar. Saia dos velhos costumes e Deus vai te abençoar. Não vá se enganar. Se você olhar para os outros, você vai se desviar. Agradeça a Deus por tudo, honre a Deus no seu caminhar. Deus é único e perfeito, não vá se enganar. Deus é único e perfeito, não vá se enganar. Deus é único e perfeito, não vá se enganar.
Regresso, o farso. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Quando paro pra pensar no que Deus já fez por mim, muitos podem até não crer, mas Ele me trouxe aqui. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Tantas coisas acontecem pra você sair da luz. Precisamos exaltar e também glorificar o nome de Jesus. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. É bom agradecer a Deus que te fez capaz, orando, engrandecendo pra expulsar Satanás. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia.